Em nono lugar. Oitavo lugar. Em sétimo lugar. Em sexto lugar. Em quinto lugar. Em quarto lugar. Terceiro lugar. Em segundo lugar. E André, sai daí, André, a cobra aí, viado, sai daí. Aqui entrou aqui. É sério mesmo? Ei, aqui entrou aqui. É sério mesmo? É sério, viado. Pulou o gato. Em primeiro lugar. Eu tô no sol. Oh, I'm so sorry.